Essa é a melhor câmera de segurança para vigiar a sua casa. Você vai poder ver as imagens em tempo real. Basta instalar ela na frente de sua casa ou empresa, que você vai ter o acesso remoto pelo celular de qualquer lugar do mundo. E não precisa se preocupar com chuvas, pois a mesma é resistente à água. Você pode girar ela por até 360 graus para os lados e 100 graus para cima ou para baixo. E tem também a função de auto-tracking. Ela vai seguir o movimento de uma pessoa que passou no ambiente que está sendo monitorado. E para armazenar as imagens, você precisa inserir um cartão de memória de até 128 GB. Ela tem essas duas antenas para captar melhor o sinal Wi-Fi da sua casa. Ela possui um microfone embutido para você ouvir o ambiente. Teste de áudio. E tem alto-falante para você se comunicar com alguém que esteja no ambiente monitorado. Com isso você pode ouvir o ambiente. Com visão noturna e infravermelho, você vai enxergar tudo à noite no mais total escuro. E essa maravilha você vai encontrar só na JCell.